acontecendo qualquer coisa. Ai, o Ronaldo! I wish you a Merry Christmas! I wish you a Merry Christmas! Hey, get out of here! Estou de partida. É cria. Oh, meu grande menino. Neste Natal, adira à TV do Mel com oferta da primeira mensalidade e receba ainda uma soundbar exclusiva Mel. Ligue 16200 ou vá a mel.pt.